Bolo pão de queijo de liquidificador que fica maravilhoso. Começo batendo os líquidos, ovos, leite, óleo, requeijão e sal. Vai bater bem e depois colocar o polvilho aos poucos. Coloca o queijo ralado, mexe com a colher, coloca o fermento, termina de mexer com a colher também e aí é só colocar na forma que eu untei com margarina e queijo parmesão ralado. Coloquei mais um pouquinho de queijo, levei para assar e olha esse resultado, fica perfeito. Salva a receitinha para fazer depois.